snakes. You know Arrow is gonna pull us through. Right. So point your face at the TV screen for the most wonderful cat that you've ever seen. He's always up to something new. It's Felix the Cat and he's here for you. It's Felix the Cat. Gato Félix em O Inseto Dourado. E agora, se eu puder achar um inseto dourado, ele vai me levar até o tesouro. Muitos insetos, mas... É ele! É o inseto dourado! Vem aqui, seu espertinho! Professor, Félix achou um inseto. E daí? Esse inseto tem 1000 anos. O inseto dourado. O inseto dourado. O único ser vivo que pode dizer onde estão as minas de ouro dos Incas. É. Para achar a mina do tesouro dos Incas... Diga as palavras mágicas. Ungo Dingo. Para o inseto dourado e ele vai indicar o caminho. Certo, douradinho? Ungo Dingo. Corra, Rock! Está escuro, chefe. Tire esse disfarce, estúpido! Eu sabia que alguma coisa não cheirava bem. Rápido, Rock, rápido! Atenção, douradinho! Para onde nós vamos? Mungo Jingle! Através do pântano, tá bom! Mas vamos pelo caminho mais fácil. Espere, dourado! Hora de partir, chefe. Como estamos indo, chefe? Acabamos de passar por Félix. Devemos aterrissar logo. Mais cedo do que pensa, chefe. Olhe. Mungo Jingle! Qual o caminho do tesouro? Chefe, chefe, olha ali! O inseto dourado! O quê? Em cima da montanha? Pare! Pare! Socorro! Pare! Ai! Mas que maravilha! Félix, precisamos pegar você, porque nós queremos o inseto dourado. O que você sabe sobre ele? Dizem que esse inseto dourado que achou pode mostrar onde fica a mina do tesouro dos Incas. Quando dizemos as palavras mágicas, essa gracinha precisa nos mostrar. Certo, Rock, quais são as palavras mágicas? Mungo Jingle. Atenção, inseto! Onde está o tesouro? Mungo Jingle! Epa! É uma montanha? Patifes vão acabar na cadeia! Eu prometo! Vá na frente, Rock! Para cima! Como vou poder pegá-los agora? É inútil! Eu não posso me mover! Pare de respirar, Rock. Está me deixando enjoado. Anda logo.
Duque, o que é que está nos atrasando? Tem um pássaro no meu caminho. Livre-se dele! Desculpe, pássaro, mas seria melhor aprender a voar rápido. Tudo bem, chefe. Estamos no topo da montanha. Pra onde vamos agora? E agora, inseto Mongoljingo? Para baixo? Esse inseto é louco. Onde estão eles? Lá embaixo. Aqui só tem gelo. Vim buscar o meu inseto dourado. Não, não. Félix, o gelo está partindo atrás de você. Olhe! Esse gelo está ficando perigoso. Gelada. Tem razão, professor. Estamos mesmo.